Às vezes a gente passa tanto tempo correndo atrás de um sonho que cada obstáculo é uma coisa muito difícil. E às vezes esse obstáculo enorme que você está passando pode ser o último para conseguir alcançar o teu sonho. Salve, e aí? Tô aqui com a minha guitarra nas costas, indo ensaiar e fazendo esse vídeo porque eu lembrei que exatamente há 10 anos atrás eu tava numa situação um pouco diferente e eu morava num lugar de difícil acesso. Eu tinha que percorrer 16 km para ir ensaiar, 16 km para poder voltar para casa. E desses 16 quilômetros, 5 ou 6 quilômetros eu tinha que ir caminhando para chegar até o ponto de ônibus. E eu lembro que nessa época eu estava fazendo um festival onde eu ia tocar e eu estava produzindo esse festival. E foi um festival bastante importante. E eu lembro que a previsão para esse festival é que era sol. E no dia do evento eu acordei e estava começando a chover. E eu recebi várias ligações de um monte de pessoas envolvidas nesse evento, me ligando, dizendo para cancelar o evento, que não era para eu tocar, que ia chover, que eu não tinha que ensaiar. Enfim, várias pessoas dizendo que não ia dar certo esse festival porque ia chover, o tempo estava ruim e vários problemas. E eu sentia dentro de mim alguma coisa me dizendo que tudo ia dar certo. E aí, o que que eu fiz? Eu fui. E eu lembro que um pouco depois eu saí de casa, começou, não estava chovendo, mas começou a cair muitos relâmpagos, cara. E sem brincadeira, assim, eu estava caminhando na estrada e os relâmpagos caíam do meu lado, na minha frente. Eu não tinha onde, não tinha nenhum lugar coberto para onde ir. E aí, depois de um tempo caminhando, eu achei uma espécie de garagem ali, que era só uns telhadinhos que eu fiquei escondido, mas a chuva não passava, os relâmpagos não acabava, cara. E eu fiquei ali, tipo, pô, tá tudo dizendo pra eu não ir, pra esse evento não acontecer. Será que eu volto para casa e desisto de todo o trabalho que eu fiz até aqui? E aí eu pensei muito assim sobre isso, os relâmpagos caindo, e eu falei, cara, eu acredito muito no que eu tô fazendo, tem alguma coisa dentro de mim dizendo que eu tenho que continuar. E aí eu fui, cara, os relâmpagos caindo dos meus lados, e eu fui e pensei, meu, se é pra eu fazer música, eu vou fazer música, eu acredito no que eu tô fazendo, e se é pra eu morrer aqui, então que assim seja. E eu fui sem medo, e nenhum relâmpago caiu em mim, tô aqui até hoje. E aí eu fiz esse evento, cheguei lá, parou de chover, consegui fazer meu ensaio, e o evento aconteceu em praça pública, e colou 400 pessoas. Que no final do meu show me aplaudiram de pé, e no final do espetáculo inteiro do evento aplaudiram o evento de pé. E eu consegui várias parcerias com esse evento. Depois eu comecei a trabalhar com várias bandas, tinha bandas do Brasil inteiro me ligando, querendo trabalhar comigo. Depois eu comecei a trabalhar com bandas internacionais e viajei o Brasil inteiro de avião. Fazendo show, fiz eventos no Brasil, no Chile, na Argentina, no Uruguai. E minha produtora teve estreia na revista da Rolling Stones. Então, foi muito foda. E tudo graças a esse primeiro festival que eu fiz. E eu tive o prazer de trabalhar até com o irmão do Joey Ramone. Então, quando você começa a ter um sucesso assim, você é alguém que veio do nada, porque eu até na rua já morei, já tive que dormir no chão com a minha guitarra, abraçado na minha guitarra, e acordar de manhã, faça sol, faça frio, e ir até o semáforo fazer malabares para poder pagar meus ensaios e fazer o corre do
sonho que eu acredito e que eu acreditei. Então, quando você vem assim do nada e consegue um sucesso na realização do seu trabalho, sempre tem neguinho que vem invejar o seu trabalho, desmerecer o que você tem. E eu fiz um vídeo recentemente falando sobre síndrome do pânico e o que, que aconteceu comigo, porque me difamaram. Quatro pessoas se juntaram de uma produtora e falaram mal de mim na internet, desmerecendo o meu trabalho, inventaram um monte de história. E eu tava trabalhando nesse dia, aconteceu de madrugada, então quando eu acordei no outro dia, a internet viralizou, pessoas do Brasil inteiro, que eu nem conheço, falando mal, que eu nunca trabalhei, que nem nunca vi na vida falando mal, assim. Então foi uma situação bem complicada e não pude fazer nada para poder me defender, porque o negócio já tinha viralizado demais, então eu consegui processar uma das pessoas que estava difamando, ganhei na justiça, porque era a minha verdade contra uma falsidade que eles estavam criando, e apresentei todas as provas, ganhei esse processo, né? A pessoa ela teve que se manifestar pedindo desculpa. E, cara, isso aconteceu por inveja, assim, e prejudicou bastante o meu trabalho. Eu fiquei 3, 4 anos aí sem trabalhar, porque foi bem traumático pra mim. Mas não é qualquer neguinho, filhinho de playboy que vai tirar o sonho que eu acredito, tá ligado? Então, hoje eu tô de volta aí fazendo minhas produções, tô fazendo meu corre aqui com a minha guitarra. E tenho meu próprio estúdio, tenho minha produtora. Hoje eu trabalho com mais de 14 artistas de vários países do mundo que acreditam no meu trampo. E tô voltando a fazer eventos grandes. Então já tô aí produzindo um evento que tem parceria da televisão, da rádio, de uma galera me apoiando, saca? Então isso é muito, muito foda. E a moral da história é, meu, se tu acredita no teu trampo, se tu acredita em alguma coisa, corre atrás. As pessoas vão dizer que você não vai conseguir, mas, meu, se tu acredita, corre lá, porque uma hora vai chegar, tá ligado? E é isso, meu. Aqueles obstáculos que pareciam gigantes, enormes, agora são pequenininhos.